Eu não posso trabalhar de lado nenhum. Hoje faço anos e no bolo de bolas ao jantar que não há ninguém. Fazemos aí os bolos e tudo, não dá para mais. Há homens que de um dos meus. Acontece às mulheres, deixam as mulheres, mas eu não deixo a minha mulher. Há casos que eu tenho visto aí com os meus olhos, aconteceu às mulheres e eles deixaram-as. Eu não deixo, é a minha mulher. Hã? É a minha mulher. Ah, oh. É que é o. Tem mais batata. É. Se você soubesse a minha vida. Eu também digo a verdade, o matar não me mata. Ele morrer quando a Nossa Senhora de Fátima morreu. Não vale a pena dizer mais nada. Porrada, mal viver, tudo isso. Tudo. Agora, espero que tenha uns filhos bons, não é?